presença. Quero ser pra sempre um verdadeiro adorador. Eu não quero ser apenas servo. Aleluia. Bom dia, povo de Deus. Bom dia. Chegou o dia 1º de setembro, amor. Chegou, né? Primeiro. Bom dia. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia. Essas ovelhinhas amadas do Senhor Jesus, as de perto e à distância, que nós já agradecemos. Primeiro dia de setembro, né, pastor? Mas na presença de Deus. Então já amanhece o dia glorificando e agradecendo a Deus por mais um dia. Ele permitiu e permitindo nós estarmos aqui falando da grandeza dele, compartilhando desse amor infinito. Que Deus abençoe o nosso dia, que Deus possa visitar cada um. Aqueles que têm abençoado, que têm colaborado com essa obra que vem do coração de Deus. Então, 1º de setembro, ó, ovelhinha, se sinto abraçado por Deus, por esse Pai maravilhoso. Bom dia, meu Pai. Bom dia, povo de Deus. É, pedi a vocês para se inscrever no canal, dar o seu like. E compartilhar. Compartilhe com seus amigos. Pense assim, nesse momento agora, eu vou compartilhar com 5 pessoas. E quando você compartilha, você está fazendo o ídolo de Jesus. Assim como você foi alcançado, você pode alcançar vidas que nesse momento precisam ter a certeza que tem um Pai, um dono, e é o nosso Deus. É verdade, querido. Aleluia. Ontem, no culto de ensino da Igreja Pão da Vida, nós falamos sobre a presença de Deus. E, amados, nós sabemos que nada é melhor em nossas vidas do que a presença de Deus. Porque a presença de Deus nos leva a superar todas as situações da vida. E nós queremos aqui usar alguns versículos bíblicos para ilustrar a nossa palavra, para trazer a você algo maravilhoso da parte de Deus para a sua vida. Vamos começar com o Salmo 145, versículo 18. Aleluia! O Senhor está perto de todos que invocam, de todos que invocam com sinceridade. Aleluia. Você veja que a palavra está dizendo que Deus está perto de quem busca Ele com sinceridade. A todos que estão. Por isso que eu digo invocando sempre para a igreja, né? Eu falo muito isso no culto lá e também nos cultos da igreja, eu falo: Deus ama os sinceros. É verdade. O que é uma pessoa sincera? É uma pessoa que não tenta encobrir os seus defeitos, nem dele, nem de qualquer outra pessoa. É uma pessoa que rasga o coração e fala para Deus, como Davi falou: eu sou um pecador, é nascido sobre o pecado, eu preciso, Deus, do teu perdão. Isso é sinceridade. Olha o que diz Atos dos Apóstolos 17:27. Deus fez isso para que os homens o buscassem, talvez tanteando, pudessem encontrá-lo, embora não esteja longe de cada um de nós. A palavra de Deus está dizendo que você encontra Deus em cada momento de sua vida. Não tem como você não encontrar Deus. Ah, eu sou de Deus, pronto. Você é de Deus, você vai encontrar Deus. Por quê? Porque você é de Deus, vive para Deus e quer ter Deus perto de você e quer estar perto dele. Essa amizade bilateral é quando é entre duas pessoas. Essa amizade entre você e Deus, ela é uma amizade que eu não posso ter por você. Eu posso orar, eu posso interceder, eu posso pedir, eu posso fazer muitas coisas para você pedindo a Deus, mas eu não posso fazer com que você seja uma pessoa próxima de Deus. Só quem pode fazer isso é você. Aleluia, é verdade. Não é verdade? É verdade. Tem um salmo aqui de um momento muito triste da vida do rei Davi, e ele compôs esse salmo nesse momento. É o Salmo 139, versículos de 7 a 12. Lê, amor. Para onde poderei escapar o teu espírito? Para onde poderia fugir da tua presença? Se eu subir ao céu, lá está. Se eu fizer a minha cama na sepultura, também lá estás. Se eu subir com as asas da alvorada e morar na extremidade do mar, mesmo ali a tua mão direita me guiará e me sustentará.
Mesmo que eu diga que as trevas me encubram e que a luz se tornará noite ao meu redor, verei que nem as trevas são escuras para ti. A noite brilhará como o dia, pois para ti as trevas são luz. Aleluia. Aqui o salmista estava dizendo assim: Senhor, se eu quiser fugir da tua presença, como é que eu vou fazer isso? Eu não tenho para onde ir para fugir da tua presença, porque aonde eu for, o Senhor está. Verdade. As suas digitais, a sua presença está em toda parte. E o salmista disse uma grande verdade, né? Deus realmente está em toda parte. Ninguém pode fugir de Deus, pode? Verdade, Ele está não. Aqui, ali e além. Exatamente. E Deus, Ele tem uma particularidade muito grande, que é ouvir a voz de quem clama por Ele. Aleluia. Olha o que é que Ele diz aqui em Jeremias 29:13. Vocês me procurarão e me acharão quando me procurarem de todo o coração. Aleluia. Deus está dizendo assim: quando vocês me procurarem, vocês vão me achar. Aleluia. Porque eu me deixo ser achado. Porque eu amo quando meus filhos e filhas me buscam. Olha Salmo 89:15, o que é que diz? Como é feliz o povo que aprendeu a clamar-te, Senhor, e que anda na luz da tua presença. Feliz é aquele que aprendeu a buscar a Deus. Aleluia. E buscar a Deus não é só no momento de felicidade, não, é em todos os momentos da vida. É todos aqueles que buscam a Deus na alegria, na dor, no sofrimento, nas lágrimas. Aonde vê que precisa de Deus, vai buscar a Deus, vai clamar a Deus. E isso é algo tremendo, maravilhoso para nós. Aleluia. Veja aqui na palavra de Deus o que está escrito no Salmo 16:11. Tu me farás conhecer a verdade da vida, a alegria plena da tua presença, eterno prazer à tua direita. Amados, aleluia. Uma coisa que nós crentes temos que aprender é que, para mim buscar a Deus, eu não preciso estar sem nenhum problema, sem nenhum pecado, porque primeiro, estar sem nenhum pecado, ninguém vai estar, ninguém. Sem nenhum problema também, todo mundo tem seus problemas. Pelo contrário, nós vamos buscar a Deus para resolver estes problemas e para o perdão dos nossos pecados. Isso é que é importante a gente lembrar. Muita gente diz, acontece muito isso na igreja, né, amor? A gente fala, quer aceitar Jesus? Não, hoje não, quando estou pronto. Eu não estou pronto. Hoje não. Eu não estou pronto. Nós não vamos, nunca vamos estar, né? Quem é que vai estar pronto para... Quem prepara é o Senhor. Para servir a Deus, irmãos. Quem é que vai dizer assim: não, agora eu me preparei, agora eu estou pronto, pronto agora, pode vir que eu vou aceitar. Aleluia. Porque eu deixei isso, deixei aquilo. Não. Deus, Ele não pergunta quantos pecados você tem se você os deixou. Ele pergunta: você quer? Você quer perdão? Você quer viver para mim? Você quer receber o meu perdão? Olha o que diz Romanos 3, 23 e 24. Pois todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus, sendo justificado gratuitamente por sua graça, por meio da redenção que há em Cristo Jesus. Está claro? Todos pecaram e foram destituídos. Aleluia. A palavra está dizendo. Mas agora a graça de Deus, o favor imerecido, está à nossa disposição. Para quê, pastor? Para nos Aleluia. Salvar. É Deus dizendo: estou aqui para salvar vocês. Estou aqui para dar uma vida nova a vocês. Glória a Deus. Amados, ninguém vai conseguir se justificar. Não adianta, para onde você for, o que você buscar, sabe, você vai tentar ser... Não, quero ser santo, aí depois eu procuro Deus. Não vai adiantar nada. Você não vai conseguir de jeito nenhum. Então o melhor é você entender isso e descansar. Aleluia. Nos braços de Jesus. Glória a Deus. Agora chegou a hora da nossa oração e nós vamos orar. E nessa oração nós vamos falar daquilo que Deus já sabe, da nossa fraqueza, irmãos, da nossa fraqueza. Nós vamos dizer assim: Pai querido, Deus amado, nós somos pequeninos, sim, fracos, imperfeitos, limitados. Sim. E Deus, nós temos muito pouco para colocar, sim, no teu altar. Mas o que nós temos de mais sagrado e mais importante é a nossa vida, o nosso sim, corpo. E nós queremos oferecer, Senhor, como holocausto vivo. Sim, Pai. Agradecendo, Deus, pela tua bondade, pelo teu amor. Sim.
pedindo, Deus, a Tua direção sobre nossas vidas, pedindo, Pai, que o Senhor estenda Sua mão santa e abençoe. Sim, meu Deus. A todas as nossas ovelhinhas, nossas moderadoras, moderadores, a todos que são dizimistas, ofertantes desta obra, que faz esta obra caminhar, pregando a Tua palavra, ganhando almas para o Teu reino. Sim. Oh Deus, abençoa Teu povo, Deus. Tem misericórdia de cada um de nós. Sim, Pai. Estende, Pai querido, Deus amado, a Tua mão poderosa e abençoa, Deus, com a Tua santa presença. Porque, Pai, nós sabemos que somente em Ti nós vamos encontrar paz. Pedimos, Pai, que o Senhor olhe para aqueles que fazem votos e propósitos e os atenda, meu Pai, abençoando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E olhando para cada mãe, cada pai, cada filho, que estão precisando, Deus, voltar à união para serem felizes. E nós estamos aqui dizendo, coloca a Tua mão e abençoa. Aleluia. No nome de Jesus Cristo, Pai. Em Teu nome. No nome de Jesus, para a glória do Teu nome. Aleluia. Amém, amados, queridos. Lembrando que amanhã, sábado, tem um encontro abençoado. Abençoadas, vai ser bênção. Viu? Na sede da Pão da Vida, a partir das 4 horas da tarde, você a reunião de mulheres abençoadas. Sim, vai ser transmitido. Abençoar vidas. Você prepara aí sua salinha, convide suas amigas e fique conosco nas abençoadas de Jesus. Muito bem, queridos, inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe o nosso coração apaixonado por Jesus e por vocês. Eita Deus! Beijo no coração! Até daqui a pouco no culto do lado depois. Do Bom Dia Jesus com o pastor Gabriel. Fica na paz. Dado o recado. Deus abençoe. Compartilhe. Continue conosco.